Leão do Atlas. Antigo Pantera leo-leo. Conhecido também como leão da barbárie, representava um leão muito famoso, considerado por muitos até como um ser lendário. Foi extinto na natureza no século XX. Normalmente viviam no norte da África, Egito e Marrocos. Sua principal característica era sua grande juba preta que se estendia em grande parte do seu corpo. Há quem diga que foi uma das maiores subespécies, com indivíduos que supostamente chegaram a 2,80 metros e 300 kg, porém sem fontes confiáveis que confirmem tal informação. Ainda existem indivíduos vivos em cativeiro, mas a maioria já é hibridizada com outras subespécies de leões. Sendo assim, existe um projeto que busca selecionar os mais puros, para recriar leões do Atlas mais próximos dos seus antepassados originais.